Olá a todos, vamos só esperar mais um bocadinho, a ver se entretanto entra mais alguém para este direto, cujo tema desta vez é superalimentos. Vou só esperar aqui mais um bocadito. Não sei se entretanto já poderei começar ou não. Se calhar então eu vou começar por agradecer a Aromáticas por este convite. Acho que o tema dos superalimentos é algo bastante atual e é preciso estabelecer aqui alguns conceitos, definir algumas palavras, que é para se compreender também um pouco, afinal, do que é isto dos superalimentos, um tema que está tão na moda e que nós vamos ao supermercado e encontramos em todo o lado isto dos superalimentos. Portanto, muito obrigada a Aromáticas por este convite, porque é um assunto que eu realmente gosto de debater e de quebrar aqui os tabus nesta matéria. Portanto, o meu nome é Maria Almeida, eu não sou nutricionista, eu sou Healthy e Nutrition Coach, acabei o meu curso em outubro, portanto, é nessa qualificação que eu estou aqui hoje, para então falarmos sobre os superalimentos. Tendo em conta que já estão aqui algumas pessoas, eu vou começar então por vos perguntar o que é que para vocês é um superalimento? Quando os falam em superalimentos, o que é que vocês consideram como superalimento? Não sei se entretanto alguém quer responder, se vocês têm alguma noção daquilo que é realmente um superalimento. Pronto, assim de uma forma muito genérica, deixem-me só fechar a porta, como é que me para. O meu contal é super elétrico. Exatamente, rico em nutrientes. Pode ser sim, um superalimento pode ser considerado rico em nutrientes, mas isto de uma forma muito genérica mesmo, porque quando nós vamos ao supermercado, ou quando pesquisamos no Google, se vocês pesquisarem superalimento, aquilo que vos vai aparecer maioritariamente será, por exemplo, a spirulina, o matcha, o pó maca, as baibas goji também, e é muito dentro desse tipo de alimentos, que para vocês se calhar não são assim tão comuns na nossa rotina diária de alimentação. Portanto, partindo deste ponto, eu quero esclarecer que o superalimento, esta designação por si só, o açaí também exatamente, mas esta designação de superalimento, isto é algo que está na moda. Ou seja, muitas das vezes o termo é utilizado apenas para marketing. E portanto é preciso perceber aqui um bocadinho esta situação. Porque o superalimento pode realmente ser rico em nutrientes. Por exemplo, a spirulina, que é super rica em proteínas e em vitaminas, tudo bem, ok. Mas quando nós vemos isso, estamos a falar em 100 gramas. Mas na prática, quando vamos utilizar o pó de spirulina, nós usamos muito pouca percentagem. Eu digo isto porque normalmente eu posso aplicar a spirulina em batidos, mas obviamente que eu não vou colocar grandes quantidades, porque eu penso que ninguém aqui gosta de beber um batido que saiba a algas. Acho que não estou errado neste ponto. Portanto, quando nós falamos em superalimentos, nós podemos ver a informação nutricional, que é muito rico, no caso da espirulina, em proteínas e em outras vitaminas, no caso das bagas goji também, podem ter isso todo um conjunto, mas eles qualificam isso sempre para 100 gramas. E nós temos que saber adaptar às quantidades que nós usamos na vida real, no dia-a-dia. Nós não vamos consumir essa quantidade daquele alimento. E são alimentos que nós não conseguimos praticamente ou dificilmente incluir nos pratos principais, por exemplo, no almoço ou no jantar. Portanto, quando se fala em superalimento, eu quero deixar isto aqui bem frisado. Isto é uma estratégia de marketing. Não existe propriamente um superalimento. Isso não existe, porque nós precisamos de quantidades absurdas para conseguir consumir aqueles valores que nos é restringido, aqueles valores que eles nos dizem.
Ok, isto é bom porque fornece esta quantidade de vitaminas, de minerais, de proteínas, de gorduras, seja o que for. Pronto, nós precisamos realmente de muita quantidade daquele alimento para satisfazer essas porções que o marketing nos oferece. Portanto, do meu ponto de vista, e atenção, é apenas o meu ponto de vista, um superalimento para mim é aquele que é capaz de compor um prato principal. E quando nós compomos um prato principal, nós não nos restringimos apenas a um ou dois alimentos. Nós precisamos de uma variedade enorme de alimentos. Portanto, superalimento para mim é tudo. Tudo o que consta no nosso dia a dia, no nosso prato, porque nós precisamos de um conjunto de alimentos para estarmos em equilíbrio. Portanto, este é apenas o meu testemunho. E quando eu falo de um prato principal, por exemplo, vamos falar do almoço. Quando eu vou almoçar, eu não vou, por exemplo, posso colocar bagas de goji numa salada, por exemplo, mas se eu tiver que comer um prato quente, eu não vou colocar spirulina, não vou colocar açaí, não vou colocar maca, eu não coloco esse tipo de coisas num prato principal, certo? Não, acho que não faz muito sentido. Portanto, superalimento para mim, o que é que pode ser? Quinoa, batata doce, arroz integral, coentros, que é super rico em vitamina C, gengibre, que também é muito antioxidante, tem um poder antioxidante espetacular. É todo um conjunto de alimentos que nós incluímos na nossa rotina de alimentação, porque é a partir deles todos que nós vamos conseguir conter os nutrientes necessários ao bom desempenho do nosso organismo. Porque o conceito de superalimento associado a esses alimentos mais pequenos pode induzir-nos em erro, porque nós não conseguimos ter uma alimentação saudável a consumir esses alimentos e descuidando do resto. Portanto, nesse sentido é que eu considero os superalimentos praticamente tudo aquilo que é indispensável ao nosso bom funcionamento do organismo e tudo aquilo que compõe um bom prato. Posto isto, eu não sei se alguém tem alguma questão, se quiserem ir pondo questões também podem ir colocando, que eu depois vou respondendo posteriormente. E se tiverem assim, mais algum tema que queiram abordar, eu também posso tentar esclarecer sobre o assunto. Mas falando aqui na parte dos superalimentos, e uma vez que eu já disse que é tudo aquilo que constitui a nossa alimentação, tudo aquilo que é indispensável à nossa alimentação, eu achei que era uma boa ideia fazermos uma receita de uma salada para vocês terem um bocadinho da. Pronto, para perceberem um pouco de como é que nós podemos compor um prato usando superalimentos. Obviamente que eu não vou usar nada desses superalimentos comerciais. Vou usar aquilo que eu costumo usar no meu dia a dia. Portanto, um superalimento é aquilo que cada um de nós usa no nosso dia a dia, contribua de forma positiva para o nosso bem-estar. Esta, pelo menos, é a minha visão, é o meu ponto de vista e não quero que sejamos caídos em erro ou acreditar que quando lemos nos supermercados superalimento, ok, vou comprar porque isto realmente vai beneficiar a minha saúde, porque pode ou não beneficiar. Depende dos objetivos de cada um, da alimentação de cada um e daquilo que nós costumamos pôr no nosso prato. Então eu vou partilhar com vocês uma receitinha super básica, mas que é muito rica em nutrientes e em vitaminas e que vai potenciar também a nossa absorção de ferro. Porque quando nós falamos da absorção de ferro, é preciso ter atenção que existe duas formas de obtermos o ferro. Primeira é a partir dos animais, da carne, por exemplo, e depois a partir de vegetais. Portanto, por vezes não é tão fácil o nosso organismo absorver o ferro das fontes vegetais, mas existem alguns truques, como por exemplo acrescentar vitamina C, que vai potenciar essa absorção. Quando falamos em vitamina C, estamos a falar do limão, estamos a falar de laranja, estamos a falar de coentros, que é super bom para pôr na nossa comida, que podemos usar em imensos pratos
e que vai sempre potenciar essa absorção de ferro, que é fundamental para o equilíbrio do nosso organismo. Portanto, para começar, eu vou usar quinoa, porque vamos fazer uma salada de quinoa e de batata doce. E então vou falar-vos um bocadinho da quinoa, porque para mim, quinoa é sim um super alimento, porque eu incluo bastante na minha rotina de alimentação e este sim contém magnésio, contém cálcio, muito mais do que a aveia e é mais baixo em calorias. Portanto, para mim, faz todo o sentido eu considerar a quinoa como um super alimento. Mas se calhar para uma pessoa que não consiga digerir tão bem a quinoa, pode não ser um super alimento. Portanto, vou começar por explicar como é que nós podemos cozinhar a quinoa, porque eu sei que existem imensas dúvidas do pessoal que não sabe como cozinhar a quinoa, porque nunca fica bem e dizem que não gostam de quinoa, quando a quinoa é super versátil, tanto para comer em pratos frios como em pratos quentes. Por isso, eu vou então aqui explicar-vos um bocadito. E vamos pôr também batata doce a assar. A batata doce é super rica em beta-caroteno, que é fundamental para o nosso organismo. Portanto, é para mim também um super alimento e é um bom constituinte de um prato. Eu gosto de juntar a quinoa com a batata doce, porque assim, apesar de não ter proteína animal, consegui buscar um maior número de proteínas a estes alimentos. Portanto, vamos lá. Vou aqui buscar um copito. Tenho aqui um copito medidor, isto equivale a uma chávena, e vou precisar também de um coador. Eu vou aqui virar um bocadito e o truque passa por passarmos sempre a quinoa primeiro por água corrente. Deixa-me só fazer isso aqui. Eu tenho aqui a quinoa, vou meter numa medida de uma chávena. E agora vou colocar aqui no meu coador, escorredor, o que vocês quiserem chamar. E vamos demolhar um pouco a quinoa. Depois, o que é que eu preciso? Preciso de uma caçarola. Precisamos então de uma caçarola. Que é para colocar a quinoa. E o truque para cozer a quinoa é sempre usar uma medida de quinoa para duas medidas de água. Isto é praticamente igual ao arroz, é sempre dentro da mesma coisa. E vamos pôr então ao lume, e vamos pôr a um lume não muito alto, pode ser a lume brando. Vou meter também uma pitadinha de sal e vou deixar aquilo a cozer tapado. Pitadinha de sal. E vou tapar e aqui no mais ou menos 10, 15 minutos no máximo estará pronta. Portanto, é um alimento que vocês podem usar muito facilmente no dia a dia, durante a semana, porque é rápido de cozinhar também. E podem usar para as saladas, para pratos quentes, para muita coisa. Fica também a vosso critério. E conforme a vossa criatividade. Entretanto, se alguém tiver alguma questão relativamente aos superalimentos, eu sei que eu fui muito, muito breve na minha explicação. Mas eu sou um pouco assim, eu acho que as coisas são exatamente como elas são e não podemos estar a definir um super alimento porque acabamos por dar menos importância aos outros alimentos que também são importantes na nossa alimentação.
Eu acho que tudo é importante e tudo é superalimento. Até a água, principalmente a água. A água é o maior superalimento que nós podemos ter. Portanto, eu sou um bocado contra fazer essa designação de superalimentos e de cair um bocado, pronto, nesse erro. Portanto, temos ali a quinoa, que está ao lume, e eu vou buscar aqui duas batatinhas doces. Deixa-me tentar por aqui. E aqui, duas batatas doces. Elas não são muito grandes. Pronto, são assim mais pequenitas. Eu vou lavá-las. E outro truque para nós conseguirmos obter o máximo de nutrientes dos alimentos é saber cozinhá-los e lavá-los. Portanto, o que é que eu vou fazer? Eu tinha um truque para lavar bem a batata e qualquer legume. Eu escovo com escova de dentes, uma daquelas que já não uso. Pronto, eu guardei propriamente para depois lavar os legumes. Acabo por lavar muito melhor e fica realmente muito melhor. Vamos aqui, que eu vou lavar aqui a batatinha doce. Podem ver, eu costumo usar assim uma escovinha destas para lavar aqui a batata doce. O que é que nós vamos fazer com esta batata doce? Bulgur e cuscuz. Sim, porque não? Não vou dizer que não aconselho. Aliás, o que eu aconselho sempre é usar um pouco de todos os alimentos, de forma a conseguirmos obter os nutrientes que realmente necessitamos de tudo. Mas o bulgur e o cuscuz para mim também são ótimas opções, principalmente a quem faz refeições vegetarianas ou vegans. Eu acho que são sempre uma boa opção e eu também costumo incluir muito na minha rotina de alimentação. Basta vocês procurarem também no Google umas receitas com bulgur e cuscuz e tenho a certeza que vocês depois vão conseguir dar bom uso a esses ingredientes. Um outro ingrediente que eu próprio já vos disse que considero como superalimento e que também uso bastante é sem dúvida o arroz integral. E o porquê de eu usar o arroz integral? Vou explicar. Contém muita maior quantidade de nutrientes do que o arroz normal e faz muito melhor à nossa saúde digestiva. Pelo menos comigo, eu senti muito isso, eu sofro um bocadinho do estômago, então o arroz integral para mim faz uma digestão mais. Assim mais leve a digerir, não custa tanto e acaba também por ser mais rápido a fazer a digestão. Pode sempre haver alguém a quem não caia tão bem ou simplesmente que diga que não gosta do arroz integral porque é arroz integral, pronto, não estão habituados. Mas é um dos alimentos que eu considero também como super alimento. Aqui a batata, vou só ligar o forno. É para cozinharmos aqui a nossa batata doce, que, como eu já disse, é rica em beta-caroteno. Não é só nas cenouras, não. Há muitos outros alimentos também bastante ricos em beta-caroteno e a batata doce é uma delas. Além de que é um hidrato de carbono, sim, mas também tem algumas proteínas, o que é ótimo. Eu vou cortar a batata doce em cubinhos e vou pôr a assar no forno, que é para fazermos a nossa salada de quinoa e batata doce. Entretanto, podem sempre ir colocando questões. Eu vou sempre vendo.
Eu gostava muito de estar a mostrar neste momento eu a cortar os legumes, mas se eu cortar um dedo em direto, depois não é muito agradável de se ver. Portanto, eu vou só simplesmente cortar aqui a batata doce. Vou cortá-las assim em cubinhos. Eu vou assá-la, mas não vou assar na totalidade, porque senão depois ela fica assim crocante. E eu, como quero colocar na salada, se vocês preferirem crocante, claro que devem colocar mais tempo. Eu não vou colocar esse tempo todo, vou só colocar aqui menos. Enquanto ali aqui no afaste também. E depois ficamos com tudo pronto para juntar à nossa salada, que vai ser uma salada ótima para estes dias agora que começa a vir sol. E além disso, é apta para veganos e para pessoas vegetarianas. É super rica em vitaminas e vai potenciar bastante a nossa absorção de ferro, que é fundamental. Portanto, revendo agora alguns conceitos, que eu acho que é sempre importante rever. Uma vez que eu já vos falei do essencial sobre os superalimentos, aquilo que é, aquilo que eu considero, o meu ponto de vista relativamente aos superalimentos, é tudo aquilo que nós incluímos na nossa alimentação e que potencie o nosso bem-estar, a nossa saúde. Portanto, não nos podemos restringir apenas àquelas campanhas de marketing que fazem sobre alguns alimentos. E eu dou sempre o exemplo da spirulina, porque a spirulina é, sabe mesmo a alga. Não sei se só uma vez alguém experimentou a spirulina. Eu ponho muito pouca quantidade, eu acho que nem 5 gramas de spirulina coloco em batidos, e mesmo assim aquilo fica-me a saber a algas. É muito rico em nutrientes, sim senhor, mas eu acho que ninguém gosta de comer alimentos que saibam algas. Portanto, nós precisamos tirar partido de todos os alimentos, de tudo. Portanto, tudo é um superalimento. Vou buscar uma folha de papel vegetal para pôr aqui. Mostrar-vos aqui um bocadinho como é que eu vou fazer isto. Só ver, vou passar isto para aqui. Vou baixar aqui um bocadinho para vocês conseguirem ver. Pronto, eu vou colocar aqui a batata doce. São duas batatas doces que eu estou a colocar aqui, tamanho médio. Vou colocar só apenas um fiozinho de azeite. E vamos envolver isto tudo aqui. E agora vamos levar a nossa batata doce ao forno. Portanto, isto acaba por ser uma salada caseira, vai ser bastante rápida de se fazer. Para esta salada, vocês também vão precisar de feijão preto, porque o feijão preto também nos vai enriquecer bastante esta receita, dando-nos maior quantidade também de proteínas.
por isso eu vou buscar ali uma latinha de feijão preto. Eu vou usar esta aqui, é de uma marca branca, não interessa. E eu vou abrir e convém sempre escorrer e passar por água este tipo de alimentos. É exatamente isso que eu vou fazer. Vamos sempre passar isto muito bem por água corrente. E já temos agora aqui o nosso feijão pronto para depois incluir na salada. Vamos, entretanto, ver como é que está a quinoa. Neste momento, a quinoa está a começar a ferver. Eu vou baixar aqui um bocadinho o volume e tapar. Exatamente, também se tiverem alguma questão relativamente às ervas aromáticas, também podem colocar. Eu aproveito para salientar uma erva que eu uso muito na minha culinária, que é o coentro. Eu já disse há pouco e vou usar nesta receita também, porque o coentro é super rico em vitamina C e em ferro, portanto o coentro é uma ótima opção para nós acrescentarmos e para dar aroma às nossas comidas, e quando fala do coentro também fala de outro tipo de ervas aromáticas, como por exemplo a salsa, também é muito boa para dar aquele aroma, ou o tomilho. Vou destapar aqui um bocadinho da quinoa que ela estava a querer verter. E agora esperamos aqui um bocadito que os nossos alimentos fiquem cozinhados. Vamos também usar um bocadinho de tomate cherry que tinha ali no frigorífico, mas não vou já tirar. Portanto, relativamente aos superalimentos, não sei se alguém tem alguma questão, se querem perguntar uns quantos outros alimentos que eu considero superalimentos, além de que eu já respondi que a maior parte dos alimentos para mim são considerados superalimentos. Eu não gosto de me restringir àquilo que o marketing diz ser superalimento. Eu gosto sempre de avaliar os alimentos todos, ou seja, quando incluo um alimento na minha alimentação, eu gosto sempre de pesquisar um bocadinho sobre ele e tentar perceber que propriedades é que esse alimento tem e de que forma é que ele me pode beneficiar a mim, à minha saúde, ao meu bem-estar, a tudo aquilo que engloba a minha rotina alimentar. Portanto, acho que é sempre uma boa opção, quando não conhecemos um alimento e queremos começar a inseri-lo na nossa alimentação, quer ele seja considerado nos supermercados por superalimento ou não, devemos sempre avaliar a informação nutricional desse alimento e depois também ver um bocadinho a nível de quantidades, porque aquilo que vem nos rótulos geralmente é pelos 100 gramas e nós temos sempre que ver, ok, e no dia a dia quantas gramas isto é que eu uso? E depois fazer um bocado aquele estudo do preço, porque há super alimentos que são bastante caros por si só e que não compensa nós gastarmos esse dinheiro nesses super alimentos quando nós podemos beneficiar incluindo outros alimentos na nossa alimentação.
Portanto, acho que é preciso haver aqui um bocadinho deste estudo pessoal de cada um de nós e de perceber se realmente faz sentido comprar esse alimento que está no supermercado designado de superalimento, porque, como já disse, isso é mais uma. É uma moda, é uma estratégia de marketing para vender, porque todos os alimentos são superalimentos e nós precisamos de tudo um pouco. Precisamos de ter uma alimentação equilibrada e nós não conseguimos ter uma alimentação equilibrada se apenas consumirmos os superalimentos. Este é um bocado o meu ponto de vista. Portanto, não se deixem enganar por estas estratégias de marketing, sejam conscienciosos e façam a vossa análise, o vosso estudo, porque isto é muito importante. Sempre que nós queremos adquirir hábitos alimentares mais saudáveis, seja por que motivo for, seja porque queremos emagrecer ou porque simplesmente queremos ser mais saudáveis e evitar ter algum tipo de doenças de futuro. Porque, no caso da população portuguesa, as doenças mais tradicionais é mesmo a típica diabetes, o excesso de consumo de sal e de açúcar, problemas também de obesidade, e são problemas mais comuns da nossa população. E é preciso que sejamos conscienciosos e que estejamos constantemente a pensar, a passar a mensagem correta sobre este tema. E quem fala deste tema, fala de todos os temas que estejam relacionados à nutrição e à nossa saúde e bem-estar. Porque nós sabemos que hoje em dia existe muita estratégia de marketing para conseguir vender certos alimentos. E muitos deles até são processados, o que não é de todo benéfico para a nossa saúde. Pode ter até algumas consequências a longo prazo. Nós não nos devemos restringir. Não nos devemos restringir a esses tipos de alimentos. Nós devemos consumir de tudo para termos uma alimentação mais rica. Em termos de nutrientes, do aipo e dos coentros, claro que há. Aliás, existem diferenças de nutrientes para todos os tipos de legumes, de vegetais, de frutas. É tudo diferente, nada é igual. E por esse mesmo motivo é que nós precisamos de tudo um pouco. O aipo, por exemplo, tem mais quantidade de água do que os coentros, acaba por. É melhorzinho também para colocar, por exemplo, em batidos. O aipo é super bom nesse sentido porque dá um ar mais fresco e torna-se um bocado mais fácil de consumirmos o aipo. Há quem também goste de comer o aipo cru. No caso dos batidos ou naqueles. Às vezes faz-se aqueles palitinhos de aipos a comer com humus, isso é muito comum, mas nem sempre isso pode ser bom para quem tenha problemas digestivos. Quem tem problemas digestivos deve evitar um pouco o consumo dos alimentos crus e tentar cozinhá-los um bocadinho, para que pelo menos não faça assim tanta impressão no nosso estômago. Mas foi como eu disse, a nível de nutrientes, os alimentos são todos diferentes. Não há nenhum alimento que seja igual a nível de nutrientes e por esse mesmo motivo é que nós não podemos considerar um superalimento mais benéfico do que outros alimentos. Tudo bem, a designação de superalimento em alguns casos pode fazer sentido devido à sua elevada concentração de nutrientes. No caso, como já referi, da espirulina, que é mais rica em proteínas e pronto, ok, acaba por compensar e também é rica em cálcio, em ferro, tudo bem. Mas quando nós vamos usar a espirulina, a percentagem que vamos usar é muito pouca. Portanto, aquilo que nós vamos conseguir retirar é muito pouquinho. Por isso é que nós precisamos de tudo um pouco. Nós não sobrevivemos só dos superalimentos, aquilo que se designa de superalimentos, não é? Porque se assim fosse, nós iríamos ter sempre carência de algum outro valor nutricional no nosso corpo. E exatamente, aipo na sopa fica muito bom, também gosto bastante. E também eu, uma vez que não tenho assim muitos problemas a nível digestivos, também gosto de colocar bastante em batidos com kiwi e maçã e por vezes espinafres. Peço desculpa, tem ali o meu cão. Eu gostava de soltar, mas se eu assim fizer, ele não vai deixar em paz. Portanto, peço desculpa que o meu cão esteja ali a ladrar. E pronto, relativamente ao aipo, é isso que eu tenho a dizer. Não sei se tem mais alguma questão, alguma dúvida.
Eu posso sempre tentar esclarecer. Eu não sei de cor os valores nutricionais de cada alimento, como é óbvio, porque existem imensos nutrientes. Não sei de cor também, em termos de cálcio, de ferro, magnésio, fósforo, potássio, vitamina A, vitamina B, vitamina C. Não sei isso tudo de cor, ok? Obviamente acho que nem um nutricionista sabe isso de cor, porque eles contêm sempre aquelas tabelinhas. Portanto, não me perguntem essas coisas que eu assim de cor, eu não sei. Vocês podem sempre fazer a vossa pesquisa, podem pesquisar no Google, façam o vosso estudo, isso é muito importante. Sempre que queiram começar uma alimentação saudável, não se restringam apenas pela informação que terceiros vos transmitem. Eu considero que fazer um estudo pessoal é muito importante. Para mim foi, porque eu, quando comecei uma alimentação saudável, também comecei por seguir o que outras pessoas faziam. Mas depois há sempre coisas que não nos caem tão bem a nós como aos outros. Há sempre situações em que a nós não é tão benéfico. Eu recomendo espinafre e eu digo já porquê. Eu faço uma alimentação muito à base de vegetais. Eu consumo carne, atenção, não sou vegetariana, mas não consumo com tanta frequência. Os espinafres são bastante ricos em ferro. E uma vez que eu não consumo tanta carne, eu não consigo obter tanto o ferro proveniente das carnes dos animais. Pronto, o ferro proveniente do animal, que até acaba por ser benéfico, principalmente para quem tem problemas de anemia. Assim sendo, eu tento conter sempre o ferro das fontes vegetais. E o espinafre, de facto, é um deles. Só que o ferro dos vegetais não é assim tão fácil de absorver. Por isso é que eu gosto sempre de incluir vitamina C, que ajuda sempre à absorção desse ferro. Eu recomendo os espinafres, sejam eles cozinhados, sejam eles crus. Eu sou aquela pessoa que come espinafres nos batidos ou mesmo em saladas, assim, cru, sem ser praticamente cozinhado. Portanto, eu super recomendo os espinafres. Eu acho que quando falam de ser prejudicial, eu penso que qualquer alimento possa ser prejudicial desde que seja consumido em excesso. Portanto, a chave é sempre o equilíbrio. Nunca podemos exceder algumas quantidades nem diminuir outras. A beterraba, exatamente, também é uma excelente fonte de ferro e há muita gente que não gosta de beterraba. Para quem não gosta de beterraba, eu vou deixar-vos aqui um pequeno truque. Vocês podem cozer a beterraba, guardar essa água de cozer a beterraba e depois cozer, por exemplo, esparguete nessa água. Porque vocês vão conter alguns nutrientes da beterraba nessa água que depois pode ser transferida para o esparguete, por exemplo. E além de que ficar com aquela cor rosinha, é uma maneira muito engraçada também de consumir mais a beterraba. Sim e não. O caso da vitamina C a ser cozinhada não tem tantos efeitos para o organismo. Não tem na totalidade, não é verdade. Acabamos sempre por ter uma pequenina percentagem, mas é uma percentagem tão pequenina que a melhor forma de conseguirmos obter realmente a vitamina C é através de, no meu caso, eu falo por mim. Eu gosto de meter sumo de limão assim logo na salada. É uma ótima forma de adquirirmos a vitamina C e de potenciar também a nossa absorção de ferro. Sumos de laranja. Aqui temos o caso de, okay, a laranja tem realmente vitamina C, mas quando nós queremos fazer um sumo de laranja, se calhar acabamos por ingerir demasiados níveis de açúcar se fizermos o sumo com mais do que uma laranja. Acaba por, se calhar, desequilibrar um bocado os nossos níveis de glicose no sangue, portanto, se calhar, o que eu recomendo é fazerem um sumo de laranja com uma laranja e depois, se quiserem, acrescentam um bocadinho de água. Assim conseguem absorver a vitamina C e não estão a subir tanto os vossos níveis glicémicos. Sim, exatamente. Ou então, eu vou usar aqui outro truque, é comer a beterraba assim, cozida com sumo de limão e com coentros, bastantes coentros por cima, também fica muito bom. E deixem-me só ver como é que está aqui a quinoa, porque a nossa quinoa já está pronta. Exatamente, a salsa também, é verdade.
Portanto, no caso da beterraba, quando eu falei de incluir os coentros, é exatamente para potenciar a absorção do ferro que vem da beterraba. Eu uso muito esse truque, seja os coentros, seja a salsa, ou seja o sumo de limão ou o sumo de laranja. Eu faço muito isso para conseguir tirar o maior partido desses nutrientes para o meu corpo. Vamos só ver como é que está aqui a batata doce, uma vez que nós já fizemos a quinoa e a quinoa já está ótima. Vocês vão ver aqui um bocadinho de fumo, talvez. Está quase. Vou só dar aqui uma mexidinha na batata doce. Deixa-me pular isto aqui. Eu gostava bastante das dicas que vocês estão a dar, porque realmente nota-se que vocês até percebem do assunto. Portanto, acaba por ser muito bom também estar a falar para pessoas que realmente se interessam por este tema e que podem depois posteriormente até partilhar esta informação com outras pessoas. Portanto, a batata doce também já está quase. E eu vou transferir a nossa quinoa para uma taça grandita. Dê-me só aqui um segundito. Não vão embora, por favor. É que eu há bocado fiz aqui uma pequena asneira. Eu entornei aqui pedacinhos de quinoa e tenho aqui a banca cheia de pedacinhos de quinoa. Mas como podem ver, neste momento aqui já temos a nossa quinoa cozinhada. Já está aqui prontinha. Vamos deixá-la arrefecer porque o nosso objetivo é realmente comer uma saladinha. Vamos pôr aqui a quinoa, que é para ela também arrefecer. Estou a levar com este fumo todo. Pode ser comido frio ou assim mais aquecido, é como vocês quiserem, conforme a vossa preferência. Eu gosto de comer esta salada mais à temperatura ambiente, não muito quente, mas também sem ser totalmente fria, porque tem a batata doce que é assada, portanto. Deixem-me só limpar aqui isto num instantinho. Entretanto, se tiverem mais questões, queiram ir colocando. Eu estou sempre a relembrar a situação das questões, porque é exatamente para isso que eu aqui estou hoje, que é para esclarecer as vossas dúvidas e esclarecer este tabu do que é os superalimentos. Na realidade, eu já vos dei a minha opinião, não é? Vamos só ver se vocês conseguem ver aqui um bocadinho do que eu vou fazer. Eu tenho isto aqui então com a quinoa. E vou agora juntar o feijão preto. A nível de quantidades, vocês podem sempre ajustar conforme as quantidades que vocês pretendem. Neste caso, estou a colocar 200 gramas de feijão. E vou envolver aqui na quinoa. E para já tenho então aqui isto. Vou lavar uns tomates cherry para colocar aqui na saladinha.
já neste momento uns de rama, mas honestamente eu não faço distinção entre o tomate cherry. Para mim, tomate cherry é tomate cherry. Vocês podem usar, não há nenhum tomate que seja super alimento, portanto, não há nenhum que seja propriamente mais benéfico do que outro. É tomate e o tomate é sempre benéfico na sua forma de ser. Vou lavar aqui uns quantos tomates cherry. Estes meus tomates já estavam a ficar madurinhos, portanto é uma boa forma de os incluir para não estragar também, porque nós não devemos desperdiçar. E vou tirar dali a batatinha doce do forno, que portanto também já está. Já tenho aqui a batatinha doce pronta também para colocar na saladinha. E agora eu vou ali à minha, não é bem horta, vou ali à minha varandazinha buscar alguns coentros para acrescentar nesta salada. Esperem só um bocadinho, não desliguem. Vou-vos mostrar aqui um bocadinho de como eu tenho neste momento as minhas ervinhas. E eu tenho isto aqui identificado, a dizer coentros. Portanto, eu vou colher aqui um molhinho deles para usar então na nossa receita. Isto tudo, claro, de forma a conseguir potencializar então a nossa absorção de ferro. Deixem-me só colher aqui um bocadinho. Está a colher aqui uma mãozinha cheia. Vamos então voltar à cozinha. Ora bem, já estou aqui de volta à cozinha. Convém sempre lavar um bocado aqui os nossos coentros. Eu vou passar por água corrente, mas não muito forte. Aqui está, lavadinhos, e agora vou acrescentar a batata doce. A horta ainda não está completa, porque eu tinha uns vasinhos assim verticais para ir buscar os ao IKEA, só que eu os atrasei-me e ainda não consegui buscá-los.
porque a ideia é colocar, que ainda tenho algumas ervinhas para colocar na minha hortinha, e a ideia era mesmo colocar as restantes ervas aromáticas na vertical, lá na parede. Mas assim que fizer, também vou partilhar no meu Instagram. Eu acho que é sempre bom termos ervas aromáticas em casa, porque dão sabor à nossa comida, são ricas em nutrientes e é espetacular, temos sempre frescas e à mão. E eu acho que para mim tudo o que seja assim fresquinho é sempre muito melhor. Aqui a batatinha doce. Podem preferir comer a batata doce com casca ou sem casca. Se for com casca, certifiquem-se, por favor, que lavam muito bem a batata doce. E agora falta acrescentar aqui nesta saladinha uns quantos pimentos. E depois servimos com coentros frescos e ficamos aqui com uma super salada nutritiva vegetariana, mas com muito potencial. Vamos só cortar um bocadinho dos pimentos. Eu já tinha aqui um assim aberto que fui usando durante estes últimos dias e eu então vou cortá-lo. Ele está aberto, mas lavado. O pimento por vezes pode, pronto, como eu já referi, como na mesma situação de outros legumes, pode não ser tão benéfico comer cru para quem tem problemas digestivos, mas nesse caso, se calhar, podem pôr a assar um bocadinho juntamente com a batata doce. É um truque para conseguirem comer o pimento nesta salada, sem ser cru. Eu normalmente gosto de consumir os vegetais, os legumes crus. Se não forem crus, é só mesmo ligeiramente aquecidos. Eu não vou pôr demasiada quantidade de pimentos, só pôr mesmo um bocadinho, só para dar um extra a esta salada. Esta salada serve duas quantidades, portanto já vai ficar para o jantar, porque eu vou deixá-la aqui à temperatura ambiente. Mas é super colorida, super apetitosa e fica com muito bom aspecto. E agora terminamos com os nossos coentrozinhos. E de seguida eu vou dar um squeeze com o sumo de limão. Só falta mesmo aqui o suminho de limão. Vamos usar aqui o limãozinho agora.
quiser, pode também acrescentar um fiozinho de azeite a temperar. E está pronta e terminada a nossa saladinha. Eu vou-vos mostrar então o aspecto dela. Tem aqui então a nossa salada de quinoa com feijão, batata doce, tomate cherry, pimento e coentros e um bocadinho de sumo de limão. Fica espetacular, super nutritiva e saborosa. Uma ideia bastante simples para as nossas refeições, principalmente agora na altura em que vamos começar a ter aqueles dias de sol e de mais calorzinho. Portanto, relativamente à receitinha, isto. E relativamente à questão dos superalimentos, não sei se mais alguém tem alguma questão, alguma dúvida que queira colocar, ou mesmo relativamente às ervas aromáticas, ou à forma como as devemos plantar e conseguir conservá-las na nossa varanda, por exemplo, porque eu sei que muita gente não tem moradias e por vezes pode não ser tão fácil de conseguirmos plantar, mas é possível termos sempre ervas aromáticas em casa, fresquinhas, mesmo quando moramos num apartamento, quer seja no parapeito de uma janela, quer seja na nossa varanda. Eu inicialmente tinha no parapeito da janela, só que entretanto comecei a ganhar aquele gostinho pelas ervinhas aromáticas, porque uso bastante na minha alimentação para temperar as minhas comidas, e desisti então de ter no parapeito porque já não havia mais espaço. E comecei a colocar na varanda e estou agora ali a formar a minha hortazinha de ervas aromáticas para ter sempre em casa fresquinhas para colher na hora, porque acho que é a melhor forma de nós comermos os alimentos. Por isso, eu quando compro alimentos, seja principalmente legumes e frutas, eu tento que seja tudo local. Uma vez ou outra, claro, tenho que ir aos supermercados porque os produtores locais não contêm tudo. Mas sempre que possível eu tento consumir produtos locais porque acabam por conservar melhor os nutrientes dos alimentos. E quando nós vamos ao supermercado, eles acabam por ficar lá há tanto tempo e outras condições de temperatura que acaba por mexer na qualidade dos nutrientes que depois adquirimos ao consumirmos. Exatamente, também podem consultar aromaticasvivas.com e continuar a seguir o Instagram da Aromáticas para continuarem a ver algumas sugestões de receitas onde aplicar as vossas ervas aromáticas, de como tê-las em casa, porque realmente é benéfico para a nossa saúde e a mim melhorou bastante os meus pratos. Eu acho que ficam realmente mais deliciosos, além de que o aspecto também conta muito quando queremos comer de forma saudável. E as ervas aromáticas, além do sabor, ajudam muito a dar aquele efeito todo bonito nas comidas, porque realmente os olhos também comem. Espero que tenham gostado. Qualquer questão que tenham, podem sempre colocar, sempre dispor a Aromáticas Vivas, ou a mim, a Maria Almeida. Portanto, encontro-vos numa próxima vez e espero que tenham gostado deste bocadinho.